vim aqui falar, né? Que faltavam 100 dias para meia maratona de Porto Alegre. Hoje faltam 52. Acabei de entregar um treino super legal aqui, um intervalado misto na pista. Fazia tempo que eu não conseguia vir fazer o treino com calma. Aquele dia eu falei que esse ano eu resolvi correr só meias maratonas, tanto para não me expor tanto a treinos longos, né? A gente comentou sobre eu ser muito nova e tentar outros objetivos. Eu realmente gosto da distância, né? Dos 21 quilômetros. E também foi um reajuste na minha rotina mesmo, porque eu sabia que esse ano a minha rotina ia ser totalmente diferente do que foi ano passado. E mesmo sabendo de tudo isso, eu acabei me atropelando na rotina e precisei fazer reajustes em relação aos treinos, precisei fazer reajuste em relação aos horários. E eu quis vir falar um pouquinho sobre isso aqui, porque às vezes a gente sempre vem e fala que tá tudo lindo, maravilhoso, e realmente tá, né? Estamos conseguindo encaixar dentro do possível, mas falar que a gente tem que mesmo se priorizar, né? A gente tem que conseguir colocar o que é prioridade pra gente da nossa agenda, parar de deixar os outros compromissos atrapalharem o que é importante pra gente, pra nossa saúde, o que a gente gosta. Eu tenho levado a corrida como um bem-estar mesmo, assim, é um autocuidado, um momento que eu tô cuidando de mim mesma, da minha saúde, e nem tô pensando tanto em performance, eu preciso bater um tempo específico, óbvio que é legal. Mas hoje eu tô levando o esporte assim como um momento que eu tô conseguindo cuidar de mim, numa rotina que tá muito mais atropelada do que tava ano passado. E a gente tem que se conhecer, tem que saber os nossos limites, mas nunca deixar de lado, né, o que é importante pra gente. E acho que isso serve pra todo mundo, né? Falar um pouquinho da realidade, mostrar que nunca tá perfeito, mas a gente precisa encaixar o que é necessário e importante pra gente. Eu acho que quando eu acabo deixando de fazer algum treino, acabo não me priorizando, isso acaba acarretando em todos os meus outros hábitos de bem-estar, em todos os momentos que eu deveria estar fazendo algo importante pra mim e até nos outros compromissos profissionais, pessoais. Se eu não tô cuidando de mim e do que é importante pra mim, eu não faço as outras coisas bem feitas, né? Então, o recado que eu quis passar essa semana. Espero que vocês estejam conseguindo fazer os treinos de vocês, que seja algo importante pra vocês, que não seja algo pra agradar ninguém ou tentar bater o tempo de ninguém, que seja algo leve aí, uma jornada gostosa, e que se for pra pensar em performance, que for pra bater um tempo, querer fazer algo performático mesmo, que seja por vocês. Enfim, é isso que eu quis falar essa semana por aqui, me deu vontade de aparecer, tive um tempinho pra conseguir gravar. E desejo uma boa semana pra todo mundo e bons treinos. Música.